sempre me sinto uma pessoa que não perde a fé, independente das circunstâncias. A vitória você vai conquistando aos poucos. A médica tinha dado aos meus pais 8 horas de vida para mim. E aí, na época, tinha um fazendeiro. Coincidentemente, o filho dele também passou por essa fase de poliomielite, né? E o pai, como por ele ser pai de um filho que também tinha a doença, ele entendeu a situação dos meus pais e foi ele que ajudou meus pais a me trazer para São Paulo, na época, né? E lá tive o tratamento que era necessário para ter, né? Principalmente em questão da aparelhagem. Na época tinha uma máquina chamada pulmão de aço. Eu fiquei nessa máquina por 5 dias, porque eu estava muito fragilizada. A máquina não deu o resultado que era para ter. E daí passei por traqueostomia, a qual vivo, a qual tenho até hoje. Eu ainda estou aprendendo e conhecendo cada detalhe da vida, de estar numa casa, de conhecer a rotina, né, da casa e criar a minha rotina, né, de acordar, tomar café, pintar ou ler, escrever, né, ou digitar no computador ou celular. Ainda estou nessa fase de como ter a minha, meu trabalho, né? Como era lá no hospital, fazer aqui. Não que eu nunca fui, né? Mas o hospital te restringe, né? Para começar, o hospital não é moradia, não é lugar de se morar, por mais que possa ter pessoas boas que te apoiem, tudo, de quebrar algumas regras, mas não é lugar, não é casa, não é. Você não pode ultrapassar aquele limite que você já tem, né? Então, estar fora dá uma abertura maior. Houve desânimo. Desânimo, sim. Muito desânimo. Principalmente quando, como nós éramos em 7, né? E alguns foram morrendo, né? E como ficou só eu e o Paulo, e cada um que foi morrendo realmente te dá, tipo, a próxima sou eu, né? Então você fica de alerta, né? Então pra que aquela coisa, pra que eu vou continuar se tá todo mundo indo? Posso ser a próxima. E aí Deus vai provando que você não é a próxima, né? Você é a próxima a não morrer, você é a próxima a continuar a viver sem perder a fé e mostrar isso pro mundo, né? Que independente das circunstâncias, vale a pena viver. Vale a pena arriscar, consciente dos atos.